Você sabe como funcionam as habilidades e evoluções do Tusk? Não? Então fica ligado no vídeo que eu te explico direitinho. Fala pessoal, eu sou o Lucas e você está no Duo Otaku. Ao passar pela palma do diabo durante a Steel Ball Run, Johnny, sem perceber, acaba por ser agraciado com o braço esquerdo do cadáver, o que faz com que ele receba mais pra frente o seu Stand, que na verdade era o guardião desse membro do cadáver santo e que decide ajudar o protagonista. No vídeo de hoje, vamos falar sobre as habilidades que Johnny Joestar ganha com esse Stand e as suas diversas evoluções no decorrer do mangá. Começando pela primeira forma, o qual Johnny decide nomeá-lo inicialmente de Tusk. Somente após receber suas outras evoluções, essa forma fica conhecida como Tusk Act 1. Nessa forma, o Stand permite que Johnny possa usar o Spin para fazer todas as suas unhas girarem e serem atiradas como projéteis numa distância de até 10 metros. Com essa habilidade, elas têm poder suficiente para cortar rochas e membros do corpo humano facilmente, mas não conseguem fazer o mesmo com o metal. Após ser atirada, ela leva apenas um pequeno período de tempo para crescer novamente. De acordo com Oyakomova, o tiro de Johnny lembra um leve som de zumbido, similar ao de uma vespa. Após aprender com Gyro sobre o retângulo dourado, Johnny evolui tanto seu Stand para Tusk Act 2 quanto sua habilidade. Com isso, suas unhas ganham maior poder destrutivo, girando ao redor dos seus dedos antes do tiro, e depois de disparadas, recebem o poder de perfuração e aumenta seu impacto em uma área maior. Em contrapartida, suas unhas demoram mais tempo para crescerem após o tiro, o que faz com que Johnny precise utilizar bem seus disparos para não acabar sem munição. Outra característica dessa habilidade é o fato de que o buraco dos seus tiros ainda mantém a rotação por cerca de 7 a 8 segundos, perseguindo seu inimigo durante esse período e deixando um rastro negro por onde passa, encolhendo e desaparecendo logo após o tempo estipulado. Ao tocar em seu alvo, o buraco funciona como se a vítima tivesse sido atingida pelo próprio tiro. Posteriormente, Johnny descobre que ao beber chá ou mastigar ervas, especialmente camomila e hortelã, o tempo para suas unhas se restaurarem diminui consideravelmente. Além disso, ele é visto usando a rotação ao redor do seu dedo sem atirá-la, para realizar tarefas comuns do dia a dia, como escovar os dentes e enrolar macarrão em seu dedo. Durante sua batalha contra o Stand Civil War, Johnny acaba recebendo a ajuda de Jesus, que lhe dá a pista necessária para que o mesmo evolua mais uma vez seu Stand, conseguindo desenvolver o Tusk Act 3. Nessa evolução, Johnny pode atirar uma de suas unhas com Spin para criar um buraco em si mesmo, que suga seu corpo e funciona basicamente como um buraco de minhoca, permitindo que Johnny possa se realocar inteiro ou apenas algumas de suas partes, como por exemplo mudando sua mão de lugar para atirar em seus inimigos de ângulos inesperados. Esse buraco funciona teoricamente como uma fronteira entre dimensões, e sua limitação se dá quanto ao tempo de duração do mesmo. Por ser uma espécie de túnel, qualquer coisa enviada por um lado do buraco sairá do outro. Isso inclui até mesmo ataques de inimigos, mas qualquer coisa além do Johnny que passe por ele será cortado. Vale citar que até mesmo Gyro fica muito impressionado com esse nível de maestria do Spin, dizendo que nem mesmo a família Zeppeli conseguiu atingi-lo. Em sua luta contra o presidente Valentine, Johnny consegue despertar sua mais versátil e poderosa evolução, Tusk Act 4, graças à quinta lição que aprendeu com Gyro. Para chegar nessa forma, Johnny precisa atirar sua unha utilizando o Spin no momento que a corrida do seu cavalo atingir com perfeição o ponto do retângulo dourado, e usando o Tusk para obter a energia da rotação infinita. Ao fazer isso, seu Stand atinge sua forma suprema e amplia imensamente suas habilidades. Nesse estado, Tusk é capaz de quebrar a barreira dimensional do Love Train que protege Fanny. Além disso, ele consegue abrir espaços em locais que não possuam um, como ele faz na corrida contra o Diego. Ainda contra Diego, podemos ver também que Tusk é capaz de desafiar as leis da gravidade, se movendo brevemente durante o período do tempo congelado do Zawardo. Caso o Act 4 consiga atingir alguém, seu alvo será forçado a girar com o movimento de rotação infinita em cada célula do seu corpo, distorcendo a sua forma original. Eventualmente, a vítima será desintegrada
enviada com a força da rotação e, de acordo com o Diego, enviada a outra dimensão. Mesmo que a vítima vá para outro universo, a energia permanece, assim como a força de rotação, continuando o movimento e forçando o alvo a sempre retornar para o local original em que foi atingido, ou lugar equivalente no universo alternativo, como acontece com o Fanny após ser socado pelo Tusk. Além disso, essa rotação também é capaz de ser transferida através de objetos para outras pessoas, e assim como Act 2 e 3, mesmo que Johnny erre seu tiro, o buraco pode ser redirecionado ao seu alvo. Por fim, a rotação não parará até que seu alvo seja desintegrado, e a única forma de interrompê-la é com um tiro de Johnny com um giro na direção oposta da anterior. Então é isso, galera. Chegamos ao fim da nossa explicação sobre todos os atos e habilidades do Tusk. Esse foi o vídeo de hoje, eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Até a próxima, pessoal!